Este é o novo Renegade, e nós já colocamos em nossa pista off-road para saber se a tração 4x4 e o motor diesel aguenta de verdade andar na lama. Confira mais um vídeo do Falando de Carro. É, a versão que a gente está andando é a 2.0, motor Fiat, com 170 cavalos de potência e 35,7 kg de torque máximo. É, de acordo com a Jeep, esse Renegade chega aos 100 km por hora em 9,9 segundos. O Renegade, apesar de ser um modelo de entrada da Jeep, é repleto de detalhes. A grade frontal segue as características da marca e a lanterna traseira remete aos antigos galões do Jeep Willys. Por dentro, o estilo rústico continua. O console tem aparência mais simples, mas não se engane, já que os arremates e os materiais são de excelente qualidade. De série, as versões diesel contam com ar-condicionado, controle de tração e estabilidade, banco do motorista com regulagem de altura, direção elétrica, entrada USB e freio de mão eletrônico. Um fato que surpreendeu a gente é o barulho interno. É, você não escuta o som de console batendo, você não escuta barulhos das colunas ou qualquer outro barulho típico de carro passando em buraco. É, o carro foi muito bem construído e você não escuta nenhum tipo de barulho interno. É, apesar de ser um motor diesel, a gente percebeu que o carro ele é muito silencioso, principalmente andando. Né? Parado a gente percebe o barulho do motor diesel, né, batendo, mas a partir do momento que você começa a andar, esse barulho some e até parece um carro a gasolina mesmo e não transmite nenhum barulho, aquele barulho que muitas pessoas não gostam, né, do barulho do diesel funcionando. O Renegade ele conta com três modos de conduções off-road, que é a Snow, a Sand e a Mud. Né? No caso da versão Sport, são essas três disponíveis. No caso da versão Trailhawk, você ganha a função Rock, que é para você subir algumas pedras, né? ou algumas montanhas. É, no caso, a gente testou aqui a versão Mud, com bloqueio de diferencial, assistente de descida, né? E o 4x4 reduzido. É, como vocês podem ver no vídeo, o diferencial blocante, ele percebe logo aonde a roda não tem aderência e logo ela já trava, dando mais força e prioridade para as rodas que têm tração. É, a gente percebeu que o Renegade ele é lameiro, ele gosta de andar na lama, anda super bem por sinal. É, ele não transmitiu em nenhum momento que o carro ia atolar, ele percebe alguma roda que vai perder aderência e ele já passa força para outras rodas, para a gente não cavar, né, a lama e acabar atolando. Só que graças ao pneu mais feito para a cidade, né, ao contrário da versão Trailhawk que usa uns pneus mais misto, você não consegue subir qualquer coisa com ele. Quem sabe na versão Trailhawk isso seja mais possível, além do mais que ele conta com a função Rock, que essa aqui não tem. No caso, toda a versão diesel é equipada com transmissão de 9 marchas, que deixa o carro muito econômico, por sinal. É a partir dos 110 km por hora que você tem a nona marcha engatada, e a partir daí você tem uma faixa de torque interessante para trabalhar no regime baixo. Né, qualquer coisa que você precisa fazer uma ultrapassagem ou ganhar velocidade com um pouco mais de facilidade, você tem que reduzir para a sétima ou oitava marcha para você ter um torque mais interessante e ganhar potência com mais facilidade. O controle de tração e estabilidade segura bem o Renegade em curvas, mas você percebe que qualquer curva um pouquinho mais rápida que você faz, você já escuta os pneus cantando, né, isso acaba sendo uma característica de carros mais altos, né? Mas o controle de tração ele tá aí para segurar esse tipo de desconforto. Apesar de ser um carro 4x4, diesel e voltado para as funções off-road, o Renegade ele tá muito mais pronto para andar na cidade. Ele é um carro completamente macio, a suspensão McPherson dianteira e traseira ajuda muito bem a você rodar na cidade, passar em buracos com extremo conforto. Graças ao motor diesel, o Renegade é muito econômico. Na cidade, o Jeep percorre até 12 km por litro, e na estrada essa média chega a 18 km por litro. Para quem viaja atrás, o Jeep consegue levar todos com folga, apenas o porta-mala que não tem espaço para levar todas as bagagens. O Jeep Renegade parte de R$ 69.900 na versão Sport Flex, chegando a R$ 116.000 na versão Trailhawk, vendida exclusivamente com motor diesel. Para mais informações sobre o modelo, acesse o site www.falandodecarro.com. Queremos agradecer a Copter Cam pelas imagens aéreas e aproveite para se inscrever no nosso canal e acessar o portal Pop.
www.pop.com.br. Até a próxima!